A KLD oferece mais beleza e tecnologia para você e sua clínica. Hertix, rejuvenescimento com aparência natural. Flacidez da pele, rugas, celulite, fibroses, sequela da acne, aderência, mantos, autoestima para seus clientes. Redução de medidas, gordura localizada, celulite, drenagem linfática, pré e pós-operatório. Avatar, mais tecnologia e praticidade. Reabsorção de hematomas, pré-intervenção cirúrgica, gordura localizada, fonoforese, celulite. Higialux, forte aliado para a sua clínica. Rejuvenescimento da pele, tratamento de acne, cicatrização, alívio de dores, fídias. Uma academia em sua clínica. Estimulação russa corporal e facial. Exercícios musculares, fortalecimento muscular, combate à flacidez muscular. KLD Biosistemas. Acesse www.kld.com.br e conheça nossa linha completa.